O tempo passa, o sol se esconde e a lua não vem. Terça-feira, muita chuva, tá embaçado pra sair. Tá muito cedo pra dormir. No quarto da empregada, um tesouro está guardado. Uma virgem, 13 anos, um tremendo mulherão. Isca fácil, presa fácil para o filho do patrão. Um playboy forgado, só dá valor ao BMW que o pai lhe deu. Resolveu tirar o atraso com aquela inocente. Maria veio de outro estado. Ninguém tá do seu lado, sem família, educação, sem escola, sem um lar. Dependia do emprego. O fulano abriu a porta, ela começa a rezar. Por favor, me deixe em paz. Tinha um sonho de se casar, ter seus filhos e seu lar. Ele manda ela se calar, diz que no final ainda vai gostar. Violentou-a sem dó, seus sonhos viraram pó. Não podia reclamar, tinha medo de perder o emprego. Passado algum tempo, o resultado é evidente. Sua barriga cresce e a verdade aparece. O patrão diz: Maria, pega essa grana e vê se desaparece. Atitude normal, pra nós é muito natural. Ver rico dando esmola como se fosse hora extra. Nem pensou na consequência, um filho que vai nascer na rua sem assistência. Maria agora está só, sem auxílio ou clemência. Deixa rolar, o mundo gira, até as pedras podem se encontrar. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Faz 7 anos que o moleque nasceu. Pela idade é normal e pra escola e tal. Já no primeiro intervalo, a brincadeira no pátio era polícia e ladrão. Agora tente adivinhar de que lado ele está. Lá na favela não existe empresário pra ele se espelhar. A polícia vai lá somente pra matar. Só vê miséria, tristeza e lamentos que se contrastam com os carros importados que descem na quebrada. É sabadão e os botecos estão todos lotados. Ele vê uma cena que o deixa chocado. O pai tomando uma cepa com o filho do lado. Ele não se conforma, não sabe quem é seu pai. Só tem a mãe e mais nada, que aliás vive ausente. Se tornou dependente do famoso mesclado. Não muito longe dali, 6 tiros são disparados. 2 corpos são encontrados. Ele se revolta com tudo à sua volta. Na madrugada ele ainda está em claro. Houve um barulho de carro. Sua mãe chega em casa, vinda da balada. Bem louca, não diz nada. Abriu a porta e desbundou. Parece um filme de terror, mas é a dura realidade. Talvez dura demais para um moleque dessa idade. Agora já é tarde, conselhos não adiantam. Não matam sua fome, ele prefere a cola. Não quer saber de escola, entrar no mundo do crime. Virou sua obsessão, começou como avião. Moleque é sangue bom, se roda segura a bronca. Nunca aguenta o patrão. Com 12 anos de idade ganhou o primeiro oitão. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Rápido como disparo, passou do 12 ao 5-7. Com menos de 17, ele já estava legal. Deu uma força pra nós se libertar do vício. Comprou sua própria caranga, tem uma mina, ponta firme, é respeitado no crime. No 5-7 nervoso, o mano é linha de frente. Já derrubou muita gente pra se levantar. A noite cai, a luz acaba, ele começa a pensar. Lembranças boas e más, seu raciocínio é confuso. Ele se lembra do pai, o ódio que ele carrega é um fardo muito pesado. Mais uma vez se revolta com tudo à sua volta. Mas tem um pressentimento que está perto o momento de sua vingança. Ao meio-dia, horário marcado, plano bolado, vigia enquadrada. Abriu a porta do escritório, engravatado atrás da mesa.
parecia conhecê-lo, mas não tinha certeza. Uma arma apontada para sua cabeça. O covarde abriu o cofre, tremendo igual vara verde. Por favor, não atire, eu acho que eu te conheço. O mano olha bem pra ele, tem a mesma impressão. O engravatado pergunta se sua mãe é Maria. Ele responde que sim, pode levar o que quiser, mas não me mate, eu sou seu pai. Nem quero mais seu dinheiro, seu sangue é meu pagamento. Vou cumprir meu juramento e vingar minha mãe. 7 tiros disparados, um cano de 8 polegadas, calibre 357. Foram 5 na cabeça e mais 2 no peito. O serviço está feito, ele chega em casa, chama a mãe e diz: mãe, guarde essas armas pra mim, com elas não preciso mais atirar. Pois o fulano que um dia te usou e nos abandonou, eu acabei de matar. Não, não chores. Não, não chores mais. Menina, não chore assim. Não, não chores mais. Procure a Deus. Não chores mais.